Vocês não têm noção de como eu tô puto. É, eu comprei o Naruto Ninja Storm 4 na pré-venda. Eu achei que. Falei, poxa, vou comprar na pré-venda pra já chegar lá no, no, na segunda-feira, dia 8. Eu já vou começar a fazer maratona e lançar um vídeo por dia de Naruto. E não dá pra jogar. Não dá pra jogar. Eu tô com o jogo aqui aberto. Eu tive que fechar, eu fui ver. Não sou só eu que tô sofrendo. Você abre o jogo, na introdução ele roda bem. Depois que ele chega no menu, dá um delay pro controle, sem ficar apertando várias vezes o botão pra funcionar. Quando funciona, ok. O jogo, que era pra rodar no mínimo em 60 FPS, pra gente poder ver todas as evoluções que o jogo tem, não tá rodando nem a 10 FPS, tá travando só o diabo. O jogo ficava desse jeito quando eu tava com o meu PC antigo. Agora eu tô com um i5, uma GTX 960, essa porra tá travando, sendo que o meu computador passa dos requisitos mínimos que são pedidos. Outra coisa, a tão esperada dublagem em português. A gente não tem nem a legenda em português nessa versão que eu baixei aqui, tá na Steam. Então, eu não sei. Eu não sei quando eu vou conseguir trazer as gameplays de Naruto Ninja Storm 4. Eu estou extremamente ansioso para jogar o jogo. Fizeram um hype tremendo lá no site da Bandai. No YouTube da Bandai lançaram lá um documento, quase um documentário antes de lançar. E falei, porra, mano, eu vi os efeitos. Falei, caralho, eu preciso jogar isso logo. E tá impossível de jogar, cara. Tá impossível de jogar. É, eu vou tentar mostrar para vocês aqui um pouco, só para vocês verem como tá. Aqui já é o menu. Eu tô com o controle que tá ligado no adaptador. Você tem que apertar o A ou B. Vamos lá então, apertar o A. Viu? Eu já tive que apertar duas vezes. Olha como está lento isso aqui. E o pior de tudo, dessa lentidão, é que não tem o controle de configuração. Porra, cara, o controle de configuração, até o Ninja Storm 3 tem mais com mais controle de configuração. Quer ver, ó? Vamos lá. Vou mostrar pra vocês de novo, ó. Aqui tá o Y. Quero ir pro menu. Viu? Tem que apertar várias vezes. As configurações estão fracas. Só tem duas resoluções aqui. Full screen on, off. Glare, eu deixei tudo off pra ver se funcionava. Se você deixar on, porque no PC que tá do jeito que tá, ele deveria ficar assim e funcionar lisinho. Paguei caro nessa porra dessa placa pra funcionar, cara. Aí não tá funcionando. Ó, questão de subtítulo de on, off, só. A linguagem: inglês e japonês. Não tem português e nem outras das 10 línguas que são prometidas. Então, ó, eu vou ter que mostrar outra coisa para vocês que eu achei chato. Então eu espero que eles corrijam isso logo, cara, porque eu sei que eu e muitas pessoas estamos ansiosíssimos para jogar esse jogo. Ele ainda mais que mostra uma história quase completa. Opa, apertei o modo história sem querer, não era para apertar modo história. Volta. Eu não vou jogar modo história agora não. Volta. Não quero jogar modo história. Eita, peraí. Filmar essas coisas com uma mão só é horrível. Cara, tá muito lento, velho. Que incômodo. Olha isso. Então, sei lá, é a mercê. Eu tô aqui com o jogo comprado, paguei. Comprei na pré-venda, né? Ó, vou passar aqui pra vocês verem, ó. Dá pra enxergar, meu Deus. Ó, vou baixar pra baixo. Passei uma vez. Passei duas, não foi. Passei três, não foi. Quatro, ó. Tá vendo? Tá com atraso, tem que ficar. Então é chato pra caramba isso, cara. Eu sinceramente espero que eles corrijam isso logo, porque eu só quero jogar. Só isso. E até agora a desenvolvedora não deu sinal de vida, a Bandai também não deu uma resposta e a gente tá meio sem. Então, se você tá vendo esse vídeo, eu peço encarecidamente que você compartilhe ele lá no site da Bandai ou no site da desenvolvedora, que agora me fugiu o nome aqui, eu não vou. Enfim, ver o site da desenvolvedora para a gente ter uma resposta, saber
como que vai ficar isso aí, cara? Porque tá foda, eu quero jogar, tá ligado? Tipo, porra, eu quero gravar minhas gameplay, então é tenso. Bom, pessoal, é isso. Infelizmente, as gameplays não vão sair segunda-feira como eu tinha prometido, como eu gostaria que ela saísse, então eu não sei como vai ficar. Não sei, sinceramente, como vai ficar. É, Bandai, se vocês puderem dar uma resposta pra gente, o que que aconteceu, por que que tá tão horrível no jogo assim. E eu não sou o único que tô passando por isso. Se você entrar no jogo e ver a questão de respostas, tá tipo neutra, né? São 879 pessoas recomendando o jogo, mas mesmo assim com reclamações, e 852 pessoas negativando o jogo por causa desses defeitos. Então, poxa, é isso, né? Bom, pessoal, muito obrigado a você que assistiu até aqui. Bandai, espero que vocês deem uma prévia pra gente aí, ou a desenvolvedora, não sei quem que fica responsável por dar falar sobre isso. Bom, pessoal, eu tô chateado pra caralho. Eu acordei tipo empolgadaço pra jogar isso aqui, vocês não têm noção. Eu tô tentando pesquisar aqui o nome da desenvolvedora. CyberConnect 2. Bom, até agora nada. O que me resta? Vou ficar aqui esperando, né? Porque não dá pra jogar Naruto. Bom, obrigado por estar assistindo até aqui. Tchau.